O mamar. Ah, olha ele, ele fez assim. Olha que esse fez assim, ó. Esse fez assim pra mim, ó. Olha aqui, Júlia. Júlia, olha o que esse fez pra mim. Assim. Mamma mia. Ai, não pode morrer em mim. Júlia. Sabe o que ele fez em mim pra mim? Ele